E estamos aqui de novo, né? E esse aqui é os vídeos pra gente apresentar os personagens de Lobisomem, né? Dar uma certa profundidade neles. Vamos agora falar com o personagem do Igor. Fala aí, Igor. E aí? Beleza. A sua personagem é uma personagem bem especial, né? Que é a Orin, né? É uma idosa, no caso, sem habilidade de combate, que a maioria das pessoas que jogam lobisomem provavelmente não escolheriam inicialmente. Mas essa é a graça. Essa é a graça, né? Tá bom, Igor. Vamos lá, vamos começar a falar quem que é a Orin, né? Quem que era a Orin antes da primeira transformação? Orin era uma senhorinha firmeza de uma área rural de Piracicaba, né? A cidade onde vai se passar a nossa campanha. Trabalhou por muitos anos como uma auxiliar escolar, como uma tia. Então ela era uma figura conhecida, o pessoal gostava muito dela, andava com as crianças e tudo mais. Ela era uma pessoa comum, assim. E tinha esse ímpeto assim, de ser uma líder comunitária, se envolver nas coisas, fazer as coisas acontecerem, ajudar as pessoas. Então ela tem esse aspecto gregário assim na personalidade dela. Tá bom. Como é que foi a primeira mudança da Orin? Orin está como gatilho selecionado aí para personagem o território, né, que envolve a fúria quando a área dela é invadida por, enfim, algum desafiador, alguma ameaça, alguma coisa do gênero. Então pensei para ela que essa primeira transformação dela tardia, né, já ali com 60, 70 anos quase, tenha se dado quando um momento chegou à cidade, onde, a área onde ela mora, a região, um predador. Predador que nos dias de hoje nós podemos compreender como um molestador de crianças. Que a Orin se preocupava muito, né, em linha do trabalho dela. E aí começaram a acontecer coisas, ela foi descobrindo o que aconteceu. E quando tudo se desfraldou, ela perdeu totalmente o controle e foi atrás desse cara. Os resultados, como vocês devem imaginar, não foram bonitos. A despeito da ausência crônica de habilidade de combate dela. Beleza. Mas Pode é continuar. isso aí. Não, quer falar mais alguma coisa, Igor? Desculpa te cortar. Não, meio isso mesmo. Tá Foi bom. esse aspecto protetivo dela, do território, das pessoas que vivem nela, essa preocupação que ela tem com o entorno que motivou essa reação, a transformação dela. Tá bom. Como que ela se relaciona com. Qual que é a lua dela mesmo, Igor? Ela é Kahalit, né? Califes. Tá, e como que ela se relaciona com os sonhos dela, então? Tem um aspecto profético, sim, né, que se presume do augúrio, mas geralmente é algo motivador assim para ela, né, de mostrar caminhos que possam auxiliar ela a chegar no objetivo do grupo. Individual, seja lá o que for, e ela usa como inspiração para algumas ocasiões. Tipo, ah, sonhei com isso, acho que é isso que a gente deve fazer. Beleza. Como que o seu personagem, a Orin, né, se relaciona com a tribo dela? Aliás, qual que é a tribo dela, né? Os caçadores, Hunters in the Darkness. É uma tribo bem territorialista também, né? É, quando ela se transformou, ela percebeu que tem predadores maiores do que os seres humanos e coisas mais perigosas à espreita. E ela sentiu que os Hunters, estavam de acordo com o que ela quer fazer, com esse estilo protetivo que ela tem, com essa coisa de proteger o território, de defender as pessoas dentro contra uma ameaça externa. E aí foi uma aproximação natural. Beleza. Ela se tem algum relacionamento com algum outro membro, alguma coisa do tipo?
do nosso grupinho aqui? Não, da tribo, da tribo mesmo. Fora da Alcateia, ela chegou a ter contato com alguns outros? Ou não? Ah, só profissional, assim, né? Assuntos da tribo. Nada muito profundo. Tá bom. Qual que é o destino da personagem? O destino da personagem? Ela tem esse ímpeto, assim, de ser a mãezona do grupo, tá ligado? De ser a matriarca do rolê. Então, diria que consolidasse uma alcateia forte e ter esse papel de guia, né? De guru, de protetora. Matriarca mesmo, esse... ser reconhecida por isso, né? Porque tem a questão toda da glória, dos Scarlife, de querer ser reconhecido. Então ela tem esse lado. Beleza. Então tá, o conceito dela é... é firmeza, adorei que você escreveu isso. Mas... é firmeza. Mas... é firmeza. Mas basicamente, ela é a mãezona do grupo, então, né? Essa é a ideia. Tá, quando ela tornou lobisomem, então... ela perdeu o vício e a virtude, né? Ela vai ter as classificações de sangue blood, né? E osso bone, né? O sangue dela qual que é, Igor? É o Challenger, né? Que é a galera que ganha os pontos lá por se expor em situações, meio que se arriscar em situações perigosas, meio que sem se importar com a própria... E ela faz isso porque, né, presume-se que o que se a alcateia estiver bem regulada, a galera vai ajudar a véia que tá com uma bolsa batendo no, sei lá, num maluco de 3 metros de altura, a não tomar porrada dele de volta. É o que se espera. Vocês estão ligados que Deus é covarde. Então eu espero que vocês me apoiem nessa tratativa. Beleza. Você tá como qual osso mesmo, Igor? É guru. Tá. Que é justamente o que eu já falei aí, né? Dela ter esse papel meio matriarca do rolê. Tô vendo aqui as vantagens, não tem grandes coisas, né? Você é uma pessoa mais com um habilidade social ali dentro da alcateia, né, Igor? Tem... exatamente. É, como que você lida agora com essa questão da carne e do espírito, né? Essa divisão. Ela tem uma ligação muito física, né, com a coisa do lobisomem. Ela sempre foi uma morou no interior, assim, sempre teve essa vida muito prática, muito provinciana. Então ela é mais ligada nas coisas físicas em si. Ela não tem tanta conexão com a prática espiritual do lobisomem. É, tomar um pouco de cuidado pra harmonia não subir muito, né, Igor? É, a gente vai vendo ao longo dos eventos. Beleza. Você quer acrescentar alguma coisa aí da personagem, Igor? Acho que não. Acho que é isso aí. Eu espero ser literalmente carregado pelos outros... pelos outros grupos. Eu tenho habilidades de suporte aqui que ajudam. Tô pra caralho essas coisas, então vai ser uma troca. A ideia é ser o Yoda, tá ligado? Sendo carregado pelas crianças. Então tá bom. Então é isso aí, vamos ver o que vai acontecer com a Aurin, né, Igor? Não vai morrer porque véio não morre.